Olá, pessoal, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso webinar de finanças pessoais. É um prazer estar aqui com vocês e ser mediadora desse assunto tão interessante. Quem vai conduzir o nosso webinar hoje é o Giovanni Giacometti, nosso diretor financeiro, especialista nesse assunto. E temos a participação especial também do Sr. Vilas, nosso diretor administrativo. Estamos no momento com 46 pessoas conectadas, mas tem bastante gente entrando ainda. E eu gostaria de lembrar para vocês que os microfones de vocês ficam desligados, e assim como as câmeras, então a gente não vê e não ouve vocês. Mas existe uma função ali embaixo, que é uma mãozinha, que vocês podem levantar, caso vocês tenham interesse em participar com a gente falando também do webinar. É só vocês levantarem a mão e aguardar a gente passar a palavra. Para mandar pergunta, tem uma função ali que é o Q&A. Não mandem no chat, por favor. A gente só responde as perguntas que estão no Q&A. E ali no Q&A existe uma opção também de mandar pergunta anônima, sem revelar o nome de vocês. Mas é bem mais legal quando vocês falam o nome, né? É bem mais legal quando a gente responde a pergunta sabendo quem perguntou. A gente pode interagir melhor com vocês. Não usem essa da pergunta anônima, ok? Bom, então, o tema da nossa live hoje é finanças pessoais em tempos de crise, mas tudo que a gente vai ver aqui hoje não é só para tempos de crise, né? Vale para a vida, porque a partir do momento que você se organiza, você aprende a mexer com as suas finanças, você sente menos o impacto de uma crise que possa vir a acontecer. Você fica preparado para imprevistos. E se organizar bem direitinho, dá para pagar as contas, dá para guardar uma grana e ainda dá para realizar uns sonhos, né, Giovanni? Dá para fazer tudo isso? É isso aí, Cris, sem dúvida. Não é sempre fácil, mas sem dúvida é bem organizado, né, com bastante disciplina, dá para fazer isso, sim. Aí conseguir atingir alguns objetivos. Então, obrigado, Cris, pela introdução, né? Acho que esse é um tema que não está diretamente relacionado com o nosso negócio, né? A gente tem feito webinars muito focados na nossa empresa. Esse é um tema que, na verdade, não tem a ver com a Braspine, né? Mas tem a ver com a vida de cada um, né? Então, até quando a gente chega nos nossos valores, né? Acho que isso é muito uma preocupação com as pessoas, né? De trazer um pouco, para tentar ajudar nesse assunto, né? Que é um tema que faz parte da vida de todo mundo. A gente vai ver alguns dados aí bem interessantes, alguns números também bem surpreendentes de quão relevante é esse tema, né? Na vida de cada pessoa. Então, a gente buscou trazer isso aqui para tentar contribuir um pouco com cada um. Vamos começar, na verdade, a gente vai passar por quatro capítulos, né? Então, primeiro, vamos falar um pouco de finanças comportamentais, e talvez vocês não conheçam esse termo, a gente vai explicar daqui a pouquinho o que que ele é. Depois entrar um pouco mais no lado mais prático, né, de administração financeira e de como montar um orçamento familiar, né, então como você fazer esse planejamento que a Cris falou para chegar num sonho. E por último, falar um pouco de juros, né, explicar um pouco como funcionam os juros, né, e tanto do lado quando você investe, né, quando o juros está no teu favor e quando você tem uma dívida, quando o juros está atuando contra a gente, né. Então, esse é um pouco como está estruturado. A gente vai começar aqui, na verdade, por um teste, né? Então aqui eu vou correr um risco aqui, na verdade, que esses testes às vezes nem, não tem a resposta que a gente quer, né? Mas é uma pergunta simples, na verdade. A Cris vai botar na tela, pode botar aí, Cris, né? Então é para vocês se avaliarem como motoristas, Mas tem que né? ser Então sincero, né? tem que ser sincero, claro, né? Você se acha um motorista acima da média, na média ou abaixo da média, ou você não dirige, né? Você não pode votar em nenhum dos três, né? Mas, né, quando você está na rua e na estrada, como que você se sente como motorista? Então, dá um tempo para as pessoas responderem, e torcer Já aqui para que temos a sessenta por resposta venha. cento já votaram. E aí a gente vai explicar também depois o que isso aqui tem a ver com finanças, né? Que aparentemente não tem nada a ver, né?
70% votaram. Mais uns segundinhos e a gente encerra. Vota lá que dá tempo, pessoal. Estou curioso ver o resultado, Cris. Não consigo ver nada. Acho que podemos encerrar, já temos 85% dos Acho que votos. é um bom número. Vamos lá, então. Então, vou compartilhar o resultado aqui com vocês. Legal, né? Então, até deu um pouco menos. Hoje de manhã foi um pouco maior, até, na verdade, né? Então, o que acontece? A maioria das pessoas, né, tem um bom pedaço aqui que se avaliou na média, né, mas a maioria, quem não está na média, a maioria se avaliou acima da média, né? Hoje de manhã, até na apresentação de manhã, a gente teve uma sessão igual, até foi um pouco maior, né, tinham 30 e poucos% acima da média. Né? O que isso tem a ver, né? Primeiro que, assim, a média é formada por todas as pessoas, né, então não pode ter muita gente acima da média. Né? Ou deveria ter o mesmo número acima da média quanto abaixo da média, né? Senão a média não está certa. Né? E o que que isso reflete? Né? Então eu vou fechar aqui. O que que isso tem a ver com finanças? Né? Então esse é um dos efeitos de finanças comportamentais. Né? A gente tem uma tendência a ter um excesso de autoconfiança, né? Entender que a gente está acima da média, que a gente está no controle, mas na verdade isso não é verdade, né? Tem coisas imprevistas que acontecem. O que a gente está vivendo esse ano com o Covid é um exemplo bem claro disso, né? Algo que ninguém imaginava que poderia acontecer, aconteceu. Tem outros imprevistos que acontecem aí dentro da vida particular de cada um também que a gente não antevê, né? Então, mesmo que tenha eventos raros, pode acontecer vários eventos raros sozinhos, mas na verdade sempre vai ter alguma coisa diferente, negativa acontecendo, né? Então, qual que é a conclusão disso? A gente tem que economizar como um pessimista, né? Não é um recado para ser pessimista, né? Mas a gente tem que economizar pensando um pouco no pior, né? Pensando que pode ter uma emergência, pensando que pode ter algo que a gente não está prevendo. Esquecer um pouco desse nosso excesso de autoconfiança na hora de economizar. A gente trouxe mais alguns exemplos aqui de finanças comportamentais, né? Em resumo, finanças comportamentais é uma interface entre finanças e psicologia, né? E o que ela diz é que os seres humanos não são tão racionais que nem a gente acha, né? A gente não é tão racional, que nem a gente acredita que a gente é, né? Então, esse exemplo de como que a gente acha que é o melhor motorista do que a média é um, né? Acho que até quem está na estrada, normalmente quando está dirigindo, você pensa isso até mais do que quando você responde aqui no web, né? Você fica bravo com o cara que está na frente, que é barbeiro, né? Maneta. Aqui um outro exemplo, né? Então, 70% das compras são por impulso, né? Você não se planeja para comprar. E acaba gastando por impulso, acaba gastando mais do que ganha, né? E deixando de poupar. Um outro efeito de finanças comportamentais é o que chama de contabilidade mental. Na verdade, é uma coisa bem prática, né? A gente tem dois aspectos. Um deles, né? Você decide lá comprar um carro, comprar uma moto, você faz a conta, pô, o carro custa X, a moto custa X, a prestação custa R$ 500, eu posso pagar os R$ 500, tudo bem, mas você tem gasto de gasolina, você tem IPVA que tem que pagar todo ano, tem manutenção daquele carro e moto, quando tem estacionamento, né? Tem uma série de outros gastos que você vai ter que a gente não faz a conta muitas vezes. O outro ponto é quando a gente trata dinheiros diferentes de formas, dinheiros que entram por lugares diferentes de como coisas diferentes, né? Então a gente considera o salário é para pagar a conta. Mas quando cai o 13º, ou quando cai o ganha-ganha, é um dinheiro extra, então esse aqui eu posso gastar. E também não faz sentido, né, racionalmente. Né? Uma nota de R$ 50, ela vale R$ 50, né? Não importa por onde ela chegou, e se botou no bolso esquerdo ou no bolso direito, ela vale R$ 50. Né? Então você deveria tratar aquele dinheiro da mesma maneira, e na verdade deveria ser o contrário. Né? Se entrou um dinheiro que você não espera, deveria aproveitar para economizar mais aquele dinheiro.
Um outro efeito é o comportamento de rebanho. Isso aqui, né, a gente tem vários outros nomes populares, né? De Maria vai com as outras, ou se alguém se atirar da ponte, vai se atirar junto, né? É um pouco a mesma coisa, né? É o que a gente faz alguma coisa porque todo mundo está fazendo, né? E pode ser tanto financeiramente, todo mundo tem o telefone X, eu quero ter o telefone X, ou todo mundo, quem está investindo, todo mundo está investindo em terreno, então eu quero ter um terreno também. Então você tem que parar, na verdade, pensar um pouco na sua realidade, né? O que você realmente precisa, o que é realmente importante para você ou não. Tentar separar um pouco, né? Entender que às vezes as pessoas fazem as coisas muito pelo impulso das outras e não por algo que realmente desejam. Então, o objetivo aqui não é entrar muito a fundo nesse tema de finanças comportamentais, mas para apresentar para vocês que existe, né, que a gente não é tão racional, que muitas vezes as emoções nos levam a tomar decisões que não são racionais, né, que não são as ideais. Então, sabendo que existe isso, né, a gente tem que parar, né, e aqui tem um pouco um template, né, tem um formato aqui para a gente fazer isso, né. Então, primeiro é perceber, né, ou seja, parar, perceber quando tem alguma emoção influenciando, analisar, né, entender o que aquela emoção tá te levando a fazer, né, o que aquilo lá não é realmente racional, refletir, né, e tentar separar, pesar prós e contras, tentar separar essa emoção da racionalidade e, por final, decidir, né, sabendo que a gente tem esses, às vezes, esses impulsos, né, e esses efeitos psicológicos, emocionais que afetam as nossas decisões. Quem quiser pesquisar também, quem se interessa pelo tema, eu particularmente acho muito interessante. Tem vários livros no Google, dá um Google aí, finanças comportamentais, tem bastante coisa para ler sobre isso. Giovanni, nós temos uma mãozinha levantada aqui. É o Pedro Aparecido de Andrade. Vou dar a palavra para ele. Pode Posso dar. liberar aqui? Claro. Pedro, Vou tirar ele do mudo. você está liberado aí, você tem que tirar do mudo e pode falar com a gente. Oi. Ah, tudo Olá! bom, Pedro? Eu gostaria de saber como fazer para começar a investir em bolsa de valores do zero. Legal. Não, a gente vai tocar um pouco nesse assunto, Pedro, lá mais para frente, né? Então, vou te pedir para a gente segurar um pouquinho a pergunta lá para frente, e a gente volta lá, né? O foco também aqui não é muito investimento, mas lá no final a gente vai entrar, tocar um pouquinho rapidinho como fazer, né? Já adiantando assim um pouco, acho que a melhor maneira de fazer investimento na bolsa é o que chama de fundo passivo. E tem um que chama ETF, né, essas três letrinhas, que é uma maneira de baixo custo e que você não precisa conhecer muito, né, então você tem uma menor chance de errar. Mas a gente vai entrar um pouco mais na frente sobre isso. Obrigada, Pedro. Obrigado, Pedro. Então, administração financeira, né? Entrando um pouco mais na prática, né? Na nossa vida diária, né? Aqui é uma rotina ruim, né? Aqui quem está do lado, chamou aqui de detonador das finanças, né? Aqui é tudo indo errado no mês, né? Então começa o mês com um pensamento positivo, mas chegou, já viu um monte de conta, foi pagar tudo, chegou no final, viu que não sobrou dinheiro, começa a usar o cartão de crédito. Aí aparece aquela oportunidade, pô, tem os amigos que vão fazer uma festa, ou tem alguma coisa que você quer comprar, e pensa, pô, só se vive uma vez, então vamos comprar mesmo, depois eu resolvo. Aí aparece uma conta imprevista que você não estava esperando, né, no final do mês, e aí acabou o dinheiro, você tem que pegar um cheque especial, e aquele cheque especial tem juro, né, então acaba o mês, você não conseguiu economizar o dinheiro, teve que pegar um empréstimo no cheque especial e agora no mês que vem você tem todas as mesmas contas e ainda tem que pagar o empréstimo que você pegou lá e o juro que vai crescendo diariamente. Né? Então, acho que a crise Só até. reforçando um pouco aí, né, o Giovanni.
Importante aqui, né, nós vamos falar um pouco mais lá na frente sobre o orçamento, né, como fazer o orçamento, como controlar. Na prática, o planejamento é a palavra-chave para não entrar nisso, né? Como o Giovanni disse, chegou no final do mês, gastou mais que podia, teve que pegar um empréstimo, um boleto que não estava previsto. O grande problema de pegar empréstimo, se a pessoa não for disciplinada, é que ela vai manter essa mesma rotina no mês seguinte. Então, pegar um empréstimo pontual e liquidar, ok, desde que esteja planejado. Agora, se a pessoa não tem disciplina, tá certo? Pegar empréstimo é quase suicídio, porque esse giro mensal de despesa extra, de não economizar, de uma oportunidade, ele vai continuar de um mês para o outro. Então, no mês seguinte, você vai ter a questão do cheque especial, vai ter mais provavelmente o estouro daquele mês, né? Isso vai virar pagar, né? Às vezes a pessoa é obrigada a desfazer de um patrimônio, de um carro, ou deixar de realizar um sonho de um filho, de uma escola particular ou de um outro benefício para poder quitar essa dívida que foi sendo gerada por falta de disciplina, né? Então, assim, evitem esse sistema, né? Evitem tomar dinheiro emprestado, evitem criar essa bola de neve, porque os resultados são muito fortes, muito ruins, muito penosos. Pessoal, aqui eu vou fazer uma intervenção. Eu vi que tem bastante mulheres aqui na nossa live. E as mulheres vão entender direitinho esse fluxo aqui. É igualzinho quando a gente resolve fazer regime, né? A gente começa o mês super animado, é segunda-feira, vamos fazer regime, vou emagrecer, vou perder 5 quilos esse mês. Nossa, tô com muito quilo extra, vou perder tudo. Aí, academia, regime, não come, passa fome. Aí, vai. Passando o mês, um amigo convida para ir para uma festa, fazer um jantar, e ah, mas na vida só se vive uma vez, vamos comer, depois a gente vê o que que faz com esses quilos. E aí o mês vai passando, quando você vê, você não fez dieta nenhuma, no final do mês você está mais gorda do que estava antes, e você começa o mês seguinte com mais quilos ainda para eliminar. E aí vai, vira essa bola de neve, você nunca mais consegue perder aqueles quilos. Dá para resumir isso tudo assim para as mulheres que estão assistindo. E até alguns homens também, que eu sei que tem muitos que fazem dieta aí. E além disso, Giovanni, eu sei que tem algumas estatísticas que mostram que existe um agravante aí nessa questão financeira, né? Que tem acaba separando muitos casais, dá muita briga de casal por causa de dinheiro, é isso mesmo? Ela falando com a minha esposa, Cris. É isso mesmo, né? Então, Ela me ponto que a contou Cris. tudo. Esse é o ponto que a Cris falou, né? Que a gente tem os números de como as finanças afetam a nossa vida, né? Assim, das brigas de casais, né? 69%, né, segundo essa estatística, é causada relacionada com dinheiro, né? Com falta de organização, com cada um gasta o dinheiro. Né? Então, eu sem dúvida já passei por isso. Né? Sou parte das estatísticas aqui. Né? Outro ponto, né? 37% das pessoas estão tão preocupadas com finanças que isso acaba afetando a produtividade no trabalho. Né? 84%, né? Ou seja, quase todo mundo tem problemas para fechar o orçamento no mês. Né? Então é algo grave que afeta muita gente. Né? E não, agora, obviamente, está um ano de pandemia, então esse negócio afeta mais. Né? Felizmente, a nossa empresa, né, não sofreu. Como várias outras sofreram, né? Então tem muita gente aí que sofreu muito nesse período. Então, mas mesmo fora em momentos normais, né? Essas estatísticas são de tempos normais, né? Não são de agora, o Covid. Né? Então isso é algo tá no dia a dia de todo mundo e muitas vezes de forma bastante negativa. Então o ponto principal é começar o planejamento, né? Então, o Cris falou lá. Pensar onde a gente quer chegar, né? Pensar em quais são os seus sonhos, seus objetivos, suas metas. Acho também muito importante dividir isso com a família, né? E também para estar todo mundo alinhado, todo mundo junto. Aquela frase famosa, né? Que se a gente não sabe para onde a gente quer chegar, qualquer caminho serve, né? Então aqui um pouco é isso, né? Se a gente não tem um objetivo, fica muito difícil ter a disciplina de economizar.
Então, vamos entrar um pouco na prática, né, o que isso quer dizer, de orçamento familiar. Então, o primeiro ponto é esse que a gente tocou antes, definir os objetivos, depois anotar todos os gastos, né, e além de anotar os gastos, classificar aquilo por categoria, né, então entender o que são gastos fixos, o que são variáveis, e a gente vai entrar e explicar um pouquinho mais depois na frente, como uma sugestão de como dividir. E também olhar para frente, né? Fazer não só olhar, anotar o que você já gastou, mas pensar no mês seguinte, pensar para frente, né? Mês que vem eu recebo tanto salário, tenho que pagar tal e tal e tal e conta, né? Até para você poder se antecipar, né? Se tiver algum problema, você já pode planejar antes e tentar pensar numa solução antes de virar uma emergência. E fazer isso periodicamente, né? Definir uma data que vai realizar o plano, né? Eu conheci uma pessoa, um ex-colega meu de trabalho, que ele tinha uma rotina que era sagrada. Ele falava que era sagrado, não pulava uma semana. Toda quinta-feira de noite, ele e a esposa sentavam em casa para fazer o que ele chamava lá da reunião semanal deles. E eles passavam lá para ver quanto tinham gasto, se tinham cumprido a meta ou não, como estavam no atingimento da meta. Então, era algo bem disciplinado. E bem correto, e que assim, ele conseguia economizar bastante coisa mesmo, de fato, né, através disso. Né, e estar envolvido com a família facilita isso muito, né, porque tem mais alguém para ajudar a cobrar, e também está todo mundo alinhado com o objetivo. Aqui é uma maneira, né, de como agrupar as contas que a gente falou antes, né, então separar o que são gastos fixos, né, então aluguel, o empréstimo, o que você já tem de prestações contratadas, né, o escola, e o que são gastos variáveis. Né, então, pensar, né, em alimentação, sei lá, salão de beleza, cartão de crédito, lazer, né, transporte, né, tudo aquilo que é variável. Quando você anotar os gastos, tentar encaixar eles nessas caixinhas, que fica mais fácil depois você visualizar e tentar planejar. Pô, no mês passado eu gastei tanto em lazer, né? E acho que eu poderia talvez economizar aqui algumas coisas, né? Procurar ir no parque mais, que é de graça, do que fazer outras coisas. Né? Deixa eu só um comentário, Giovanni, se claro. Me permitir. Se puder voltar. Eu acho que essa organização, né, esse orçamento, tem aí alguns fatores chaves para o sucesso. Né? Então, você faz a planilha, se anota, alimentação. Não gostei ali de empréstimo e financiamento. Já mostra que o cara já está endividado. Não gostei, tá, Giovanni? Não pode ter esse tipo de coisa. Estou brincando. Tem empréstimo. A vida real, a vida como ela é. E aí você tem certinho os seus gastos fixos, gastos variáveis, a ideia é prever o máximo possível, mas assim, fechou a planilha, primeiro que não pode gastar mais que recebe, tá certo? Essa planilha tem que ser, o total dela tem que ser menor do que você recebe o seu salário líquido, o seu rendimento ali, não pode ser maior, né? Então, o segredo é assim, chegou no final do mês, fez a conta, passa a régua, sobrou R$200, aplica, porque se ficar na conta corrente, vira pó, né? Aquele consumo por impulso que o Giovanni estava dizendo, né? Você tem lá R$200 na conta, vai no supermercado, vê uma coisa diferente, vai passear, tem uma coisa diferente, enfim, motivos não vão faltar para você queimar aqueles R$200. Então, o sucesso é, fechou a planilha, recebeu, você está fazendo esse orçamento com certeza antes do dia 30, vamos falar no nosso caso da Braspine, quando se recebe, né? O ideal é antes desse dia 30, fazer essa planilha, dinheiro caiu na conta, reserva para esses gastos, a diferença, aplique de imediato, senão vai virar pó, vocês vão se sentir seduzido, é a troca de um celular, é uma coisa não prevista, né? E essa reserva vai ser fundamental aí depois, lá na frente a gente vai ver, para você constituir seu plano de investimento, a realização do seu sonho, né, quer seja a aquisição de uma casa própria, a faculdade ou a escola do filho. Então, essa reserva é fundamental. Ou seja, não fiquem com dinheiro na mão,
né? Tinha uma novela que falava que tiro na mão é vendaval, né? Então, essa é a dica importante. É, não, sem dúvida. Acho que a forma de fazer esse controle, né, a gente botou aqui uma planilha, né, mas cada um pode fazer da maneira que quiser, né, pode ser no Excel, quem quiser fazer no caderno, né, pode ser, né, no papel de pão, no aplicativo, no celular, né, vai muito de como funciona melhor para cada um. Né, então, o objetivo importante mais é fazer, né, mais do que o formato. Fazer e também planejar, né, ou seja, olhar para frente, tomar decisões, entender, pô, aqui eu posso talvez reduzir, né, ou como eu posso reduzir isso aqui, né, pensar um pouco sobre os gastos e, né, para fazer a estimativa dos meses seguintes, né, quantos deveria gastar, para, como o Vilas falou, né, tudo aquilo lá ser obviamente menos do que você ganha para poder sobrar, para poder economizar, né, e ter um investimento. Até o Júnior, né, que nos ajudou a montar o material. Então, primeiro, obrigado para o Júnior, que é que montou esse material. E ele também montou uma planilha que ajuda a fazer um pouco esse orçamento, né, a planilha Excel, ele vai mandar para quem participou. Então, quem quiser usar, né, também, de novo, quem preferir fazer no papel, no caderno ou no aplicativo, também funciona igual. Né. Alguns números mágicos aqui, que recomendações de especialistas de quanto investir, né, e onde se deve gastar do seu salário. Né? Então, aqui eles falam que deveria investir 20%, né, ou economizar 20% da sua renda. E dentro dos gastos, né, 50% é gasto básico e 30% é gasto adicional. Esse número aqui, obviamente, não é uma verdade absoluta, você não tem que seguir 20%, né, necessariamente. Mas a ideia é mostrar um direcional, né? Então, talvez não seja 20, seja 15, vai depender muito de cada um também, obviamente, às vezes depende da realidade de cada um, né? Talvez 20 seja muito, se consigo salvar, economizar 10, o objetivo é só tentar separar aquela sua renda mensal nesses três grupos. E aqui alguns exemplos, algumas provocações para vocês, né? De maneiras de economizar, e de pessoas, na verdade, que têm muito dinheiro, né? Então, o primeiro deles é o dono da rede de supermercados Walmart, ele já morreu, né? Mas ele era dono de toda a maior rede de supermercados do mundo, que é dona no Paraná da rede Mercadorama. Ele tinha uma fortuna de 100 bilhões de dólares e ele tinha essa caminhonete que está aí na foto, né? Que é uma caminhonete antiga, uma caminhonete Ford, simples, sem ar-condicionado, diz que até o banco era manchado de café. Mas era o carro que ele dirigia, né? Mesmo tendo uma fortuna no banco, porque para ele aquilo lá não era relevante. O outro exemplo é um jogador de futebol americano muito famoso. Né? Então, quem não segue futebol americano provavelmente não conhece, né? Acho que poucos seguem, na verdade. Mas, infelizmente, no nosso futebol a gente tem poucos bons exemplos desses. Né? O Neymar, acho que não é o exemplo que a gente queria trazer aqui. Né? Mas esse é o equivalente ao Neymar do futebol americano. Ele tem um contrato de 50 e poucos milhões de dólares por ano. Por ano não, desculpa, num período de 6 anos. Então, dos mais ou menos 200 milhões. Até, na verdade, 200 milhões está desatualizado aqui, né? Hoje é mais. Né? Ele ainda usa a mesma calça jeans que ele usava no ensino médio. Né? A mesma calça jeans que ele usava lá quando tinha 16, 17 anos. Esse cara hoje, de 30 anos, talvez, ainda usa a mesma calça. De novo, porque aquilo... Né? Ele não vê muito sentido em investir muito em roupa. Né? E ele tem uma política também de não gastar nada do salário dele. Né? Claro, ele tem receita de patrocínio também. Né? Então, ele vive com o que recebe de patrocínio, mas economiza todo o salário. Né? Então, infelizmente, no nosso futebol, a gente tem poucos bons exemplos desses na nossa realidade. O último exemplo é o Warren Buffett, que é o terceiro homem mais rico do mundo. E ele tem essa casa, ele vive nessa mesma casa desde 58, né? Então, é uma casa bacana, mas é uma casa bem antiga, né? Que ele tem já há 60 anos e ele comprou lá por um valor de 30 mil dólares, né? Então, é uma casa de classe média americana, talvez, né? E é algo também que ele também não vê muito sentido em gastar muito dinheiro trocando
trocando de casa. É, então, é mais um pouco de provocação, né? Na verdade, maneiras de economizar, né? Que mesmo quem tem muito dinheiro acaba colocando em prática, né? Entender aonde que tem coisas que não são tão relevantes para você que você pode deixar de gastar. E falar um pouco de juros, né? E a gente não vai entrar muito na matemática, né? Mas é só mostrar como juros funcionam, né? Então, aqui, do lado bom, né? Se você economizar R$50 por mês em 50 anos. Né? 50 anos é um período longo, né? Então, o importante é começar a economizar desde cedo, né? Então, você começa a trabalhar, né? Com 20 anos, você deveria começar a economizar. Mesmo que seja R$50, né? Um valor que não é muito alto. Mas isso ao longo do tempo, a gente tem a curvinha aqui no gráfico, né? Essa curva de baixo, essa reta de baixo, na verdade, azul claro, é aquele R$50 somado. Né? Então, se você somar todo aquele R$50 que você botou, em 50 anos, você vai ter botado R$30 mil, né, aplicado. Só que como aquilo lá fica rendendo juro, e rende juros sobre juro, né, ou juros composto, que a gente chama, ao invés de R$30 mil, no final de 50 anos, tem R$200 mil. Então, você tem 6 vezes mais o valor que você botou graças ao juro. A gente fez a mesma conta, a mesma curva, mas a gente fez essa conta para chegar no 1 milhão. Né? Então, é o número mágico de 1 milhão. Né? Então, se você economizar R$260 por mês, né? Também é bem mais que 50, mas também não é um valor gigantesco. Em 50 anos, né, você conseguiria chegar a 1 milhão. E, de novo, por quê? Porque aquele valor que você botou, com o juro, na verdade, ele multiplica muitas vezes aquele valor que você botou. Né? Então, por isso que é importante começar a economizar logo, né, começar a economizar desde cedo, já pensando na aposentadoria, porque o juro funciona ao longo do tempo, né, ele vai ao longo do tempo compondo. Isso também funciona do lado, tem um lado negro, né, do juro composto, né, o lado negro do juro, que é na dívida. E o problema da dívida é que ela é normalmente muito mais cara do que o juro que a gente ganha num investimento. Né, então, a gente pegou um exemplo aqui do cheque especial, que é talvez a dívida mais cara que tenha. Se alguém precisa tomar um empréstimo de R$1.000, vai e entra no cheque especial, que era aquele exemplo que a gente tinha lá atrás, de 12% ao mês. Em um ano, na verdade, aquele 12% de juro ao mês, ele vira 300% de juro. Né? Por quê? Porque o juro vai juro sobre juro, né? Então aquele 12% ao mês não é só 12 vezes 12 meses, né? Ele tem que fazer essa conta de uma maneira um pouco mais complexa e ele vira 300% ao ano. Então no final de um ano, aquele R$1.000 que você pegou emprestado, você deve tem que pagar aqueles mil mais 3 mil de juro. Então virou 4 mil. No segundo ano, aqueles 4 mil que você tinha que pagar, tem mais 300% de juros de novo, né? Tem mais 12 mil de juros, virou 16 mil. E aí vocês podem ver que esse negócio vai crescendo, né, de uma maneira exponencial. E depois de 5 anos, chega num valor incrível de US$1 milhão, US$1 milhão, né? Então você pegou um empréstimo de R$1.000, um cheque especial, 5 anos depois você está devendo US$1 milhão. Então acho que esse é um pouco que o Vilas tocou antes, né? Tentar evitar o máximo, porque isso facilmente vira uma bola de neve, que é muito difícil sair depois. Por último, se precisar usar dívida, né, primeiro tem que pesquisar. Né, quem pesquisa paga menos. Né, então aqui tem um exemplo mostrando aqui quem pesquisa uma vez, 3 vezes, 5 vezes, né, você vê que a curva vai indo para a esquerda, né, que quem pesquisa mais vai pagar uma taxa de juro menor. Então, vai ter um custo menor com juros. E o segundo é também pensar no que você vai pegar o empréstimo para. Né? Uma coisa é financiar a compra de uma casa. Né? Financiar a compra de uma casa é algo que é um seu patrimônio. Né? A casa, ela valoriza ao longo do tempo também. E normalmente, especialmente agora, no momento que a gente está no Brasil, a gente consegue um financiamento imobiliário a uma taxa mais barata, muito mais barata do que um cheque especial. Você consegue financiamento a menos de 10% num ano. Então, se precisar tomar uma dívida, deveria ser para algum tipo de compra dessas. Né? Senão, ao contrário, tomar dívida, né, pegar uma dívida
para comprar uma televisão, para comprar um celular, para comprar um carro, que são coisas que só perdem valor, né? Então, isso depois, daqui a 2, 3 anos, a tua dívida cresceu e aquele TV, celular, o carro que você comprou perdeu um monte de valor. Então, você perde dos dois lados. Então, se precisar pegar, né, deveria ser idealmente para alguma coisa que fosse valorizar, como comprar uma casa. Então, tentando indo para o final aqui, quais são algumas dicas gerais, né? Em períodos normais de emprego, elas deveriam tentar economizar um percentual do salário. Eu até gosto mais um pouco desse formato aqui do que aquele que estava no outro slide, né? Porque ele é um pouco mais proporcional, né? Então, dos primeiros R$1.000 que você ganha, deveria economizar 2,5%, né? Daria R$25 dos primeiros mil, né? E, obviamente, dos primeiros R$1.000 é difícil se economizar muito, né? Porque tem muitas despesas básicas. Agora, tudo que vier acima daqueles primeiros mil, você deveria tentar economizar 15% daqueles do segundo R$1.000, por exemplo, né? Se você ganhar 2.000. Né? Então, se você ganhar 2.000, deveria tentar economizar R$25 dos primeiros mil e 150 do segundo, entre o mil e 2.000. Outro ponto é tentar aumentar o que você economiza sempre que possível. Né? Então, aquele exemplo que a gente tocou lá atrás do ganha-ganha, né? Ou do 13º, né? Quando tem algo extra, esse é o dinheiro que é mais fácil de economizar, na verdade, né? Porque você não tem despesa fixa para aquele dinheiro. E é uma gordura que você queria para, em algum momento ruim, né? Quando tiver uma necessidade, que você pode deixar de economizar, talvez, em algum outro momento. Se você precisa sustentar algo independente, né? Obviamente, talvez você precisa economizar mais, né? Tem que planejar isso também. E aqui, voltando até um pouco na pergunta do Pedro lá de trás, lá do início, aonde investir? A gente não vai entrar muito aqui no tema, mas rapidamente, acho que deveria se investir em aplicações conservadoras, né? E com baixas taxas. E aí taxa, né? Tem vários tipos de taxa, né? Tem taxa de administração, tem corretagem, tem o próprio imposto, né? Que cada vez que você faz uma compra e venda de qualquer coisa, você paga imposto, né? Então, se compra e vende um terreno, né? Você vai pagar imposto, você vai pagar corretor, são taxas super altas, né? Às vezes chega a 10% do valor de um imóvel. E mesmo na Bolsa de Valores, que era a pergunta do Pedro, né? Também você vai comprar uma ação, você vai pagar corretagem, depois vai pagar imposto na hora de vender. Então, pensar em maneiras que reduzam as taxas. Antes de investir de fato, né, em coisas que rendem, né, o primeiro passo é montar uma reserva de liquidez, né? Então, a reserva de liquidez tem uma regra geral de 6 meses de despesa, né, fazer uma continha de quanto você gasta por 6 meses e tentar juntar aquele dinheiro para, caso tenha uma emergência, você tem esse dinheiro líquido e acessível para fazer frente a alguma despesa emergencial que você não estava prevendo. Quem já tem uma reserva de liquidez, né, quem já conseguiu montar, aí sim pode começar, né, deveria começar a investir em aplicações que valorizam mais, né, pensando mais, menos em liquidez e mais em valorização. E aqui eu vou deixar duas sugestões, né, que são sugestões mais seguras e mais baratas. Então, uma delas é o Tesouro Direto, que é títulos do governo brasileiro, né, então é garantido pelo governo brasileiro. Tem um título lá especificamente que chama Inflação Mais. Então, ele garante que vai pagar para você a inflação mais X%. Né? Então, ele vai sempre mantendo o valor do seu investimento de acordo com a inflação e pagando um pouco a mais. E o outro, para a pergunta do Pedro, é os que eu antecipei lá antes, chama ETF, que são fundos passivos negociados em bolsa. Né? O ETF é o quê? Ele segue, na verdade, um índice. Então, tem um ETF que segue o índice, o Ibovespa, né? Que é o índice da Bolsa do Brasil. Tem um ETF que segue o índice da Bolsa Americana. Né? Todos são negociados aqui no Brasil. Eles cobram taxas muito mais baratas. A vantagem deles qual é? Você não precisa escolher, né, qual ação comprar, né? Que é algo muito difícil. Né? Tem muita gente boa, muita gente qualificada, né? Tem gente que só faz isso da vida, que é escolher, pensar em quais ações escolher. Né? Tem profissionais grandes, né? Muito qualificados que fazem isso.
É muito difícil para um amador, né, alguém que faz isso no, em 2 horas no final de semana, competir com isso, né? Então, a minha sugestão é usar esses que chamam de ETFs, que são fundos passivos. Então, ele compra, na verdade, um pedacinho de cada ação que tem na bolsa. Né? Então, você vai ter um pedacinho de Petrobras, de Vale, de tudo que tem lá dentro. E ele tem uma baixa taxa. E você não precisa vender toda hora, né? Você não precisa mudar de ideia. Ah, agora eu não gosto mais dessa empresa, quero aquela outra. É, porque cada vez que você vende, você vai pagar taxa. Né? O ETF não. Você compra ele e ele lá dentro vai fazendo as compras, né, e vendas, mas você pode ficar com ele por muito tempo. Né? Então, essa é um pouco a vantagem. Né? Ele é mais fácil e ele tem taxas mais baixas. Né? É mais eficiente. Outro ponto, seguro. Né? Seguro, acho que é um... Hoje a gente compra qualquer coisa. Quem compra alguma coisa na internet, muito frequentemente vê uma garantia estendida, né? Ou compra seguro para um telefone, para uma televisão, para qualquer eletrodoméstico, na verdade, tem lá uma garantia estendida, um seguro. E no longo prazo, né, ao longo da sua vida inteira, não faz sentido comprar seguro para isso. Né? Você deveria segurar apenas os maiores patrimônios. Né? Então, a sua casa, né, o seu carro, talvez... que são aqueles patrimônios que, se acontece algum imprevisto, vai ser muito difícil para você erguer. Né? Todo aquele resto, que são coisas menores, né, obviamente vai ser ruim se você precisar de um seguro e não ter. Mas no, quando você somar tudo aquilo que você pagou de seguro e garantia estendida no liquidificador, no celular, você vai ter gasto um monte de dinheiro e usado muito pouco. O outro ponto é pesquise preços. Né? Então, a gente falou lá de empréstimo, né, pesquisar a menor taxa de juros, mas quando for comprar também, né, essa talvez a melhor maneira de economizar, né, você gasta hoje tanto, né, não quer dizer que você precisa deixar de consumir para gastar menos, né, talvez tenha que pensar mais em como pesquisar preços para comprar algo mais barato, ou comprar em grande quantidade, talvez. Outro ponto, pedir descontos. Né? Pergunta se tem alguém pagando menos que você, né? Não tenha vergonha de pedir descontos, né? De novo, até como aquele exemplo lá das pessoas bilionárias, né, que tem um carro antigo, uma casa mais simples, também tem muita gente muito rica que pede desconto insistentemente, né? Então tem que ter vergonha de pedir desconto. O ponto do Vilas aqui, né? Evitar dívida ao máximo, né? Tenta esperar juntar dinheiro para comprar ou ao mínimo dar uma entrada maior. Quando você está falando do imóvel, por exemplo. Falando do banco, né, a gente não pode esquecer que o gerente do banco trabalha para o banco, né, não para você. Né? Então, às vezes o gerente do banco é simpático, é amigável, recomenda alguma coisa para você, mas ele trabalha para o banco, ele tem as metas dele, tem os incentivos dele, e ele vai vender o que é melhor para ele e para o banco, e não o que é para você. Nessa mesma linha, né, tem que tomar muito cuidado com taxas, né, e as taxas muitas vezes vêm escondidas, né, e as taxas comem boa parte dos rendimentos, né, ou dos empréstimos, né, as taxas tornam empréstimos impagáveis às vezes. E por último, desconfie de conselhos financeiros, né, porque muitas vezes tem gente com interesses no meio, né, o mercado financeiro em geral é cheio de conflitos de interesses. Então, muitas vezes as pessoas têm dicas de bom investimento é porque elas ganham alguma coisa com aquela dica. Para terminar, antes de entrar nas perguntas, uma última frase aqui, também de uma pessoa célebre aqui americana, que é o John Rockefeller. Economize quando você pode, não quando você precisa. Né? É óbvio, né? Mas às vezes a gente esquece. Né? Então, economizar sempre que você pode, porque quando você precisa, você não tem saída. Legal, Giovanni. Obrigada. Podemos começar com as perguntas, então? Tem bastante gente participando. Vamos lá. E agora, se alguém quiser levantar a mão para fazer pergunta ao vivo também, fica à vontade. Vamos começar com a pergunta. Pode falar, seu Vilas. Eu queria responder uma pergunta aqui que foi em cima de uma observações que eu fiz em relação ao orçamento, né? Então, eu queria começar respondendo essa pergunta, né? Vou até ler. Claro, o senhor pode ler a pergunta para o pessoal saber?
Uma matéria em que a questão é quando você recebe o salário, né? A primeira coisa é pagar, separando uma parte do dinheiro para poupar e não sobrar. Quando eu fiz a menção lá, né, do controle orçamentário, eu não quis dizer que é para gastar, se sobrar, aplicar, é diferente, né? Você tem razão no que você leu, é isso mesmo. Só que antes do orçamento, tem uma coisa que é chamada planejamento financeiro, né? Você tem uma renda, você sabe quanto você vai ganhar. Você estabelece alguns objetivos, né, de comprar uma casa, de comprar um carro, um objetivo de reserva para aposentadoria futuro, um fundo de previdência, uma reserva para bancar a faculdade dos filhos, uma escola melhor. Então, você faz um planejamento. Em cima do planejamento, você faz o seu orçamento mensal, tá, já reservando, tá, aquela parcela que você gostaria de investir em cima do seu planejamento, né? Então, faça o orçamento, tenha parcela para investir, tá? Se no orçamento você quiser apertar um pouquinho mais, é uma despesa que você forçou, mas dá para postergar, dá para cortar, corte e aplique muito mais. Então, só corrigindo, não é fazer orçamento, gastar o que pode, tá? E aplicar o que sobra. Não. O orçamento tem que ser feito em cima de um planejamento financeiro, senão não adianta nada também. Então, é só esclarecendo esse ponto. Legal, obrigada, Silvilas. Então, eu vou passar aqui para uma pergunta da Carolina. Ela pergunta isso. Seria ideal, então, quando se tem dívidas, pegar esse dinheiro que ganhou de forma inesperada e quitar as dívidas? Ou somente economizar pensando em investir em alguma coisa no futuro? Obrigado, Carolina, pela pergunta. Sim, né? Então acho que o ideal é, de fato, né? Se você tem dívida, né? O primeiro é pagar a dívida, né? Porque a dívida ela tem uma taxa de juros sempre mais alta do que onde você vai investir, né? Então, primeiro deveria tentar pagar as dívidas. Depois, se tiver pago as dívidas, aí sim começar a investir, né? Porque senão você vai ter um investimento lá rendendo 5% e vai ter uma dívida pagando 20% de juro. Então você vai estar perdendo dinheiro, na verdade. Então, entrou algo inesperado, se você tem dívida, use aquele dinheiro para pagar a dívida primeiro. Legal. Temos outra pergunta aqui da Eliane. Ela gostaria de uma indicação de aplicativo de celular para fazer o controle orçamentário. Ela comenta que pergunta se tem risco no uso desses aplicativos, já que alguns fazem link com a conta bancária diretamente da instituição financeira. Boa noite, Eliane. Obrigado pela pergunta. Eu até não mencionei, né, mas na apresentação tinha o nome de um aplicativo que chama Guia Bolso. Assim, eu estou recomendando ele particularmente, eu nunca usei, tá, para ser sincero. Mas hoje de manhã alguém perguntou até se era seguro também, e eu fui lá depois e pesquisei um pouco no Google. Assim, é um aplicativo que tem milhões de usuários, ele tem um monte de gente séria por trás, né? Então, se você vê as empresas que investem, que são donas são sócias desse aplicativo, são um monte de gente séria, fundos de investimento, inclusive. Então, assim, eu acho que aparentemente ele é bem confiável, né? Ele fala lá também que ele só tem acesso à leitura dos saldos, né? Ele não tem acesso a fazer nenhuma operação. Então, claro, não estou dizendo aqui que ele é. Não é uma recomendação porque eu nunca usei, né? Mas aparentemente ele parece bastante seguro e eu recomendo você estudar um pouco ele, né, para ver se se sente confortável também, que chama Guia Bolso. E deve existir vários outros também, na verdade. Legal, temos um. Tem Pode algumas falar. instituições financeiras, eu não sei, não pesquisei a fundo também, como o próprio Banco do Brasil, tá certo? Ele tem. Se você é correntista, ele tem lá exatamente um aplicativo, mas um controle orçamentário, ou seja, cada gasto que você faz, ele te permite identificar os gastos, para onde está indo, é integrado. Né? Eu não conheço bem, mas tem algumas instituições que já disponibilizam dentro do pacote de serviço deles, é interessante também. Agora nós temos um comentário aqui da Maristela.
É, adorei o tema, eu amo este assunto. Minha mãe é super organizada e tem caderninhos com anotações, até do que gastou no meu parto. E olha que faz tempo. Parabéns, Giovanni Vilas, pela explanação desse tema que nos ganhou muito conhecimento. Obrigada, Maristela. Deve ter custado caro esse parto, Maristela. Para ela ter tudo anotado, pensa. É. É, a gente tem mais uma pergunta aqui da Carolina, que ela queria saber o que que é reserva de liquidez. Não sei se, acho que não ficou muito claro na Uma boa apresentação. pergunta, eu passei rápido, né? Reserva de liquidez então aquilo que é algo que se pode usar rapidamente, né? Então por isso chama liquidez, né? Porque ele é líquido, né? Você consegue usar ele de uma maneira bem rápida, né? Ele está acessível. Então, assim, exemplos de investimentos líquidos para você ter a reserva. A própria poupança, né, embora não tenha a melhor taxa de juro, ele é líquido. Ou fundos DI ou CDBs de banco, CDBs de grandes bancos são líquidos. Então são coisas que você consegue, né, se aparece uma necessidade, você consegue sacar no mesmo dia, no dia seguinte. Então por isso que você deveria ter primeiro uma reserva, uma liquidez, uma reserva para 6 meses de emergência, e de liquidez, porque se tem uma emergência, você consegue no dia seguinte ter aquele valor disponível. Ok, temos mais um comentário do Luciano. É, Luciano Inocêncio, boa noite a todos, parabéns pelo tema, ótimas dicas. Esse é um tema que deveria estar muito mais presente na vida dos brasileiros. De fato, né, até de manhã, no webinar da manhã, a gente falou sobre a educação financeira, inclusive para crianças, né, porque hoje a gente não aprende muito a lidar com dinheiro. Até foram dadas algumas dicas sobre mesada, como fazer com as crianças. Gostaria de comentar, Giovanni, Sr. Vilas? O planejamento. Bom, vou falar um pouco aí desse planejamento financeiro, pegando o gancho de manhã, né? A pergunta é como fazer um bom planejamento, como fazer uma educação financeira para os filhos, enfim. O brasileiro não tem, assim, por cultura, por formação, né? Essa cultura de fazer um planejamento financeiro. Em compensação, o americano, por exemplo, ele já faz ele já tem essa cultura, está no DNA dele. Então, desde criança, ele sabe o quanto é importante fazer uma reserva, ter uma reserva. Então, assim, a educação financeira, para mim, ela vem de berço, assim, né? Desde pequeno. Né? Se a criança está junto com o pai, com a mãe, que gasta, que tem cheque especial, que está sempre rolando dívida e dando risada, ela vai ser criada da mesma forma, né? Então, assim, a recomendação é criar essa cultura financeira dentro de casa, quer seja através dessas reuniões que o Giovanni mencionou, do amigo dele, tá? De sentar, casal discutir juntos, ver o que gastou a mais, a menos. Isso na presença de um filho é importante, que ele vai aprendendo também daquela forma como conduzir, né? Então, criar essa cultura assim, é uma coisa fundamental para todos. Para nós, enfim, principalmente para quem está começando a vida agora, com filhos, pode ser uma chatice, tem muita gente que não gosta de mexer com dinheiro, né? Não gosta de tocar, às vezes o casal está passando uma dificuldade e tem vergonha de falar para o filho não está sabendo o que está acontecendo, o que que acontece? O filho vai continuar pedindo, sem saber por quê, o pai vai dizendo não. E vai mal acostumando, a criança vai ficar mal acostumada e não vai se envolver também com o problema. E o pai, cada vez mais, o que vai acontecer? Vai ficar chateado, porque não está podendo dar aquilo para o filho. E às vezes até entra em crise, discussão entre casais, em função disso. Então, assim, a dica é ter a conversa aberta com a família, tá? Não precisa dizer quanto ganha, não precisa dizer quanto está aplicado, né? Mas é atitude no dia a dia. Tem um dos nossos fundadores, até comentei de manhã, que é o seu Tadeu, né, Giacometti, que é o pai do Giovanni, que ele sempre diz, olha, se faltar, vai faltar no final, né? Ou seja, hoje você pode trabalhar, você pode fazer seu gasto, você vai gastando, não vai reservando, chega no final, você não tem mais emprego, não tem saúde, e aí, cadê o dinheiro? Então, sempre vai faltar realmente no final. Então, a dica, envolva a família, envolva os filhos, discuta,
cria hábitos saudáveis, né? Por exemplo, fazer você mesmo algumas coisas. É um americano, você vê nos filmes, a criança está cortando a grama da casa dele, o vizinho para ganhar o dinheirinho, para guardar. Aqui no brasileiro, tudo paga para fazer, é um prego, é uma pintura na janela. Então, assim, crie esse hábito com a família, leia um pouco sobre isso, tem muitas dicas hoje no Google, né? Essa é a melhor forma aí de criar essa cultura, de prever, de entender. E tem hoje muita gente também aí de empresas sérias que pode dar aconselhamento. Mas antes de dar aconselhamento e investir, a gente precisa poupar. E para poupar, a gente precisa ter disciplina financeira. Legal. Temos mais algumas perguntas aqui. Comentários também. Mandar um abraço aí para o Fábio Cavalheiro, está assistindo a gente, está participando aqui. Diz que adorou o assunto também. Legal, Fábio. Obrigado, Fábio. Obrigado. Bom, tem uma pergunta interessante aqui do Marcos de Mello. Primeiramente, estão de parabéns, ótimo tema, isso é importante para todos nós. Mudar hábitos e paradigmas são extremamente importantes quando se trata de saúde financeira, não só nessa área, mas em outras. Qual é o melhor método para colocar isso em prática? Disciplina. É, eu acho que é um pouco que o Vilas tocou antes aí, né? Disciplina. Depende muito de cada um, da disciplina de cada um, né? É você que tem que dar o ritmo do que você quer, do que você entende. Se você, primeiro, assim, tem que dar importância. É importante? Vai fazer falta? Quais são as consequências se eu não fizer isso? Se você entender que isso é importante, você consegue mudar seus hábitos. Se você não conseguir entender que é importante, você não muda os hábitos, né? A gente só muda quando a gente entende a importância daquilo. A gente tem um comentário aqui do Edson Rocha. Os meus filhos foram criados com mesa redonda, onde se discutia e até hoje se discute planejamento das finanças da família. Só podia ser o Edson, né? Só podia ser. Bom exemplo aí, muito bom. Temos um comentário aqui da Luciane Farias. Parabéns pelo tema. Será que algum dia vamos poder comprar ações da Braspine na Bolsa, seu Vilas? Como diz o turco, oxalá, né? Quem diga. A empresa é de capital fechado, não é empresa de capital aberto. O Giovanni pode responder um pouco mais disso. Hoje, a empresa não tem intenção nenhuma de ter o capital aberto, né? Mas, enfim... A empresa tem crescido, tem investido. Pode ser que um dia a decisão deles seja essa, né? Mas hoje não tem nada em vista, né, Giovanni? É isso aí, hoje não tem, né? No horizonte que a gente enxerga, assim, não tem nenhum plano. Mas quem sabe no futuro, né? A gente nunca sabe. E funcionário não pode, que sabe as informações também não poderia comprar, né? Tem um período que não pode comprar. Formação privilegiada, não pode. Tem uma pessoa que não colocou o nome, mas está dando dica aqui de um curso, uma palestra sobre investimento. Para quem tiver interesse, vai ficar aí nas perguntas e respostas para vocês verem. Eu vou pegar um gancho, Cris, desse comentário, assim, porque eu fico um pouco preocupado, na verdade, quando a gente fala em trader. Né, esses dias até saiu uma pesquisa, né, de day trader, né? Então tem um movimento, assim, de algumas pessoas que querem ficar investindo na bolsa, assim, em alta frequência, ou que eventualmente querem viver disso. E assim, tem alguma instituição brasileira, uma faculdade, o FGV, alguma órgão desse, fez uma pesquisa grande do Brasil e viu que do 90 e poucos por cento dos day traders perderam dinheiro e não duraram mais do que um ano. Né? Então, assim, porque é algo arriscado, né? Você tem no curto prazo, né? Quando a gente fala em um dia, né? O que muda de preço é por acaso, né? Então, é que nem se jogar a moeda para cima. Então, num dia o negócio sobe ou desce, né? O investimento é muito mais de longo prazo, né? Então, no longo prazo, alguma coisa vai subir ou vai cair, porque ela é boa ou ruim. Agora, num dia, qualquer coisa pode mudar aquele negócio para cima ou para baixo. Então, é uma maneira muito fácil, na verdade, de perder dinheiro. É entrar
nesse tipo de, de prática, assim, né? Então, assim, eu recomendo que quem quiser, né, estude bastante, pense bem, leia também quem fala mal disso também, para entenderem todos os dois lados da moeda, né, para não, não acabar queimando as suas economias em alguma coisa dessas. Muito importante essa dica. Bom, a gente tem mais duas perguntas ali que fala sobre investimento, imóvel, se é melhor alugar, comprar imóvel para alugar ou investir, e se terreno é um bom investimento ou não. Quer comentar rapidamente, Giovanni? Eu vou dar um pouco a minha opinião. Tem algumas dificuldades de imóvel e terreno, né? Então, um dele é que ele não é, a gente falou de liquidez antes, né? O imóvel, ele é totalmente não líquido, né? Chama de ilíquido, né? Então, quando você precisa vender um imóvel, né? Você não consegue vender amanhã, né? Você vai botar a venda e esse negócio vai ficar lá para vender, às vezes por meses, né? Às vezes um ano, até aparecer alguém que era comprar. Você não vai saber quando é. Então, esse é um problema. O outro problema é que imóvel também custa caro, né? Então, você não consegue diversificar, né? Às vezes você vai botar todas as suas economias em um imóvel. E aí pode acontecer algum desastre com aquele imóvel, né? Ou com a região que o imóvel tá, acaba virando uma região ruim, né? Então, ele tem alguns riscos nessa linha. E além disso, ele tem taxas caras, que a gente falou antes, né? Tem taxa de corretagem, taxas de impostos quando você vende, né? Então, ele não é necessariamente ruim, mas ele não é tão simples, né? Então, especialmente quem tem um valor menor, quem está começando a investir, é melhor procurar investimentos, como a gente trouxe ali, de tesouro direto ou de ETFs, que são coisas que você pode investir com um valor pequeno, e aí você consegue estar diversificado e com liquidez, né? Algo que no imóvel você não consegue. Legal, Giovanni. Bom, está acabando o nosso tempo. Vocês gostariam de encerrar, fazer algum fechamento? Queria fazer só um comentário aí durante na realidade, até uma dica, né? Durante a apresentação, o Giovanni falou muito de pesquisar, pedir desconto, pesquisar taxas, né? Se você andar, se consegue uma taxa melhor para financiamento de imóvel, numa instituição financeira diferente, não ficar preso só numa instituição diferente. Mas tem um outro ponto também, antes de contrair esse investimento, você tem que pesquisar sim. Mas tem muita gente hoje que tem financiamentos de imóveis antigos, tá certo? Com taxas altas. E hoje existe aí a modalidade de troca, né? Que a gente chama de portabilidade. Se você tem um financiamento na Caixa Econômica com juros altos, pode existir outras instituições financeiras que comprem sua dívida com uma taxa de juro menor. Então, existe oportunidade no mercado de renegociação de dívidas financeiras de um banco para outro. Então, se alguém tem esse tipo de situação, não deixem de procurar também essa renegociação para reduzir essa taxa de juros. Não é só a pesquisa do futuro, o passado também se pode fazer muita coisa. Exato. Aqui, Giovanni. Quer encerrar? Deixar uma Fechamento? mensagem final? Não, acho que a gente já falou bastante, né? Mas eu acho que é um pouco isso, né? Assim, disciplina de fazer orçamento, e acho que a maneira mais fácil, né, é ter um objetivo, né, e dividir isso com a família, né? Até como o próprio Edson trouxe aqui também um exemplo dele. Então, ter um objetivo, dividir isso com a família e criar essa disciplina, né, e entender também que esse é um negócio por longo prazo, né? Então, é aos pouquinhos mesmo que aquilo lá vai crescendo, né? Vai pagar a sua dívida, vai começar a investir para quando estiver na hora de se aposentar, você ter uma reserva. Ainda mais agora que a aposentadoria está longe, né? Está cada vez mais longe. Mas depois a reforma da Previdência. Legal, gente. Muito obrigada pela participação de vocês dois como palestrantes aí, de todo mundo que entrou na nossa live. Tenho certeza que foi muito produtivo para todo mundo. Vou encerrar aqui com mais dois comentários que chegaram. O Newton Zazi mandou para a gente: parabéns pela rica abordagem ao tema. Obrigada, Newton. É um E o prazer. Andrei Aparecido dos Santos:
Ótima palestra. O planejamento financeiro tem grande importância para a organização das finanças pessoais para garantir uma proteção das necessidades da pessoa, sendo uma ferramenta poderosa para alcançar objetivos e realizar sonhos em curto, médio e longo prazo. E tem como um dos principais pilares de sustentação e disciplina. Bonito texto, hein, André? Se quiser trabalhar na comunicação, estamos com uma vaga aberta. Fala com parabéns, um ótimo encerramento. Parabéns. Um ótimo encerramento. Ok, muito obrigada a todos, então. Giovanni, se você puder colocar ali no QR Code, a gente está com a pesquisa de reação. Quem estiver assistindo do computador aí já pode pegar o QR Code aí com o celular e responder a pesquisa bem rapidinho, não leva nem 2 minutos, e é importante para a gente saber o feedback de vocês. E também tem o link ali no chat, para quem estiver assistindo pelo celular e quiser clicar ali, fica mais fácil. Okay? Muito obrigada, pessoal. Boa noite. Boa noite. Obrigado, pessoal. Obrigado pela presença. Boa sexta-feira para vocês.